to Barking Station. Vou fazer o que a caipirinha de Maracujá. Deixa que eu vou fazer um pouco de cachaça. Cachaça não é toda tudo. A muda foi ativa assim na estrutura da casa da Ana. Disse que não, tanto que eu vou fazer isso tudo. Mas deve ter cachorro até na caipirinha. Isso é isso.
Barking Town Centre.